Barulho na Megane Grand Tour nem sempre é o amortecedor. E é isso que eu vou mostrar nesse vídeo aqui. Fala pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui na Recuperadora Linha Verde. E hoje o tema é essa Megane Grand Tour. O cliente chegou aqui com um barulho e já pediu para trocar o amortecedor. E logo eu já detectei numa volta que não seria o amortecedor. E é muito importante o diagnóstico preciso desses carros, porque a manutenção dele é bem puxada e um erro pode ser caro para o seu bolso. No próximo vídeo aí eu vou fazer uma lista certinha de quanto custa a manutenção inteira desse carro. Mas agora vamos lá para fazer o diagnóstico. Estamos aí com o Júnior. Ele que vai ser o mecânico desse carro e vamos avaliar junto as peças e os componentes desse carro aqui. Balança a roda aí para nós, Júnior, vamos dar uma olhada. A roda tá com bastante folga e o amortecedor não faz essa folga. Então vamos lá para debaixo do carro e vamos analisar a bucha da bandeja. Deixa eu focar aqui de novo, né? Vai, Júnior, pode ir. Então aqui dá para ver a bucha da bandeja com problema. Veja o quanto balança o carro aqui. Balança bastante. E vamos lá para o lado esquerdo, o lado do motorista. Também. Aqui, deixa eu ver se consigo focar. Aqui é o pivô que está com problema. Tá batendo bastante também. Vamos levantar o carro aqui para a gente mostrar um outro detalhe que está batendo no carro. Também estamos com o protetor de cárter solto. Já estava amarrado com fita. Aqui os caras colocaram um parafuso, mas não apertaram. Está solto, nós vamos ter que fazer esse reparo aqui também. Então nessa Megane Grand Tour nós vamos trocar as duas balanças, os dois pivô e as duas bieletas. As peças já estão aqui na bancada, já foi aprovado o orçamento. Vai trocar as duas balanças marca Cofap, os dois pivô marca Nakata e as duas bieletas marca Cofap também. E agora nós vamos fazer o trabalho. Então pessoal, já estamos aqui com o carro semi-desmontado, está tudo preparado para a gente descer o agregado e dar umas explicações de como fazer e o porquê foi feito dessa forma. Então é assim, para a gente tirar a balança, ela não sai se a gente não tirar um dos dois agregados. No caso, se eu fosse trocar a bucha do agregado, no caso, eu baixaria o agregado de trás, que é dividido em dois o agregado. E nesse caso, a gente optou, como a gente só vai trocar as balanças, a gente optou por tirar o agregado frontal, que ele é bem fácil, ele é debaixo do radiador. Você tem que amarrar o radiador lá em cima para ele não descer, para não correr risco de quebrar nada. Ele é um pouco complicado de enxergar, mas ele está amarrado lá em cima, dá para ver o arame lá amarrado. Ele é bem fácil de tirar. A gente solta os parafusinhos 13, o agregado na frente. Ele é um pino que segura o agregado aqui. Ele é muito fácil de tirar. No caso aqui eu já deixei ele meio solto, então eu vou tirar eles para vocês dar uma olhada. Ó, ele é muito fácil, entendeu? Ele é um pino que segura no outro agregado e os que segura ele na lateral para ele não ficar batendo. É muito fácil tirar o agregado. Aí eu tenho acesso ao parafuso. Bom, vamos continuar a gravação aqui enquanto ele retira. Lembrando que as peças já estão ali, esperando a montagem. E todo o valor da suspensão desse carro vai ser feito no próximo vídeo de quanto custa manter uma Megane Grand Tour. Aqui estamos fazendo a embreagem da S10, embreagem da HR, embreagem do Clio também.
Então já estamos aqui com as duas bandejas na mão. Vamos na morsa ali, mostrar os pivôs e balança. Então vamos aqui na morsa. Então só para mostrar para vocês. Sai na mão, na realidade. Ó, já saiu a bucha. Então tava solta. E essa de trás também tava ruim. Se olhar, ela tá bem rasgada, olha lá. E por isso foi passado para trocar a bandeja inteira. O pivô também não tá legal, ó. Tem solto. E a outra, o pior era o pivô. Bem estourado. Aqui também bem estourado. Já era. Deu para ver o quanto estava ruim a bandeja. O mais importante nesse carro é o diagnóstico preciso. Não fazer o diagnóstico de qualquer jeito, senão sai muito caro. Esse conserto desse carro, no valor de hoje, que ficou as duas bandejas, as duas beletas e a mão de obra, ficou R$ 1.200. Então, na data de hoje, é o quanto eu gastaria nisso daí. O cliente já tinha feito outros orçamentos, tinha passado de 3 mil. Mas eles também baixam o agregado inteiro, eles não baixam só metade. Então, eles também fazem uma mão de obra que não é necessário, né? Tem que saber, além de diagnosticar, desmontar o mínimo possível do carro. E agora, com as peças novas, é só fazer o inverso e montar de novo. E esse foi mais um vídeo aí da Recuperadora Linha Verde. Se você chegou até aqui, dá um curtir pra gente. Se você chegou até aqui, dá um curtir pra gente. Se ficou alguma dúvida, pode comentar aí que vai ser respondido. Beleza? E até o próximo vídeo.